Maracujá, mel do Cerrado. Olha aqui, olha o tamanho deles. Olha aí, nega, coisa linda, já segura aqui. E esses ainda florando mais. Olha a flor, coisa linda. E a flor do mel do Cerrado. Plantar essa área todinha aqui, só com ele. Vai ser o mel do Cerrado da Floresta.